Olá. Promover reformas no país, como a da Previdência e a tributária, liderar o processo de privatizações, zerar o déficit fiscal e diminuir o desemprego que afeta mais de 12 milhões de brasileiros. Prioridades do governo do presidente Jair Bolsonaro e missões do ministro da Economia, Paulo Guedes. Primeiro ministro a ser confirmado no governo, Guedes é mestre e doutor em economia pela Universidade de Chicago, nos Estados Unidos, e tem uma vasta experiência no setor financeiro. Obrigado pela entrevista, ministro. A antiga Previdência se exauriu financeiramente. É uma fábrica de privilégios, arma de destruição em massa de empregos pela forma inadequada de financiamento, porque os encargos trabalhistas incidem sobre a folha de pagamentos. Então, para um brasileiro conseguir emprego, o outro fica desempregado. Os encargos chegam a dobrar o custo da mão de obra. É o imposto mais cruel que existe, que é sobre a mão de obra. Então, a geração de empregos fica completamente comprometida. De 96 milhões de brasileiros, que são a população economicamente ativa, são os brasileiros em idade de trabalhar, quase 100 milhões, 46 milhões não têm carteira de trabalho. Então, ela tem várias bombas de relógio a bordo. É um avião destinado a cair, com várias bombas relógio a bordo. A primeira é a bomba demográfica. À medida que o país, a distribuição etária vai mudando, o Brasil vai tendo menos jovens, há uma condenação a esse sistema de repartição. Porque cada vez você tem menos jovens, cada vez mais idosos, e essa bomba está marcada para estourar. O Brasil tem apenas 11% de idosos e a Previdência já está às vésperas de um colapso financeiro. Então, essa bomba demográfica é a primeira grande ameaça. A segunda ameaça é exatamente o desemprego em massa que ela produz. 46 milhões de brasileiros vão envelhecer e eles não contribuem, porque eles não conseguem emprego formal. Então, não conseguem contribuir. A forma de financiamento é tão equivocada com os impostos sobre a folha de pagamentos que você desemprega pessoas, elas não contribuem, elas vão envelhecer, passam a vida desempregadas ou empregadas de forma informal, mercado informal. São empregos de baixa produtividade, de baixas aspirações e baixas possibilidades, como não tem capital, tecnologia, a produtividade acaba sendo baixa, informal, e essas pessoas estão condenadas não só a uma vida à margem do sistema oficial, como também já condenadas também a uma aposentadoria pobre lá na frente, porque vão quebrar o sistema. Um terceiro grande defeito macroeconômico é que não leva recursos para o futuro. Promete cada vez mais, mas não leva recursos para o futuro. Então, os salários vão sendo corrigidos, o salário mínimo vai subindo, existe essa promessa de uma aposentadoria lá na frente, mas os recursos são consumidos pela própria geração contemporânea, porque o jovem paga e o velho consome, aquilo é destruído instantaneamente. Ao contrário de um regime de capitalização, onde você leva esses recursos para o futuro. Você promete, mas carrega os recursos para o futuro. Os defeitos são inúmeros. É um regime obsoleto, é um regime condenado, cheio de bombas a bordo. Então, nós tínhamos uma responsabilidade moral com as futuras gerações de permitir que eles escapem dessa armadilha em que as nossas gerações passadas e contemporâneas se meteram. Nós precisamos escapar dessa armadilha. Esse compromisso moral de permitir que nossos filhos e netos desfrutem de um mercado de trabalho forte, vigoroso, com muita empregabilidade. Permitir que eles desfrutem de aposentadorias mais fortes lá na frente, maiores. Permitir que eles acumulem recursos, levem isso lá para frente. E mais do que isso ainda, permitir que se salve o sistema antigo, as obrigações antigas, os compromissos antigos. Então, a nova Previdência justamente reduz privilégios, reduz fraudes, reduz as desigualdades e começa esse movimento em direção a um novo regime para que não tenhamos
as gerações futuras sofrendo dessa mesma ameaça financeira, além do problema moral. Então, o antigo regime tem o grande defeito de ser inviável financeiramente, a médio e longo prazo, está condenado, é um avião condenado a cair. Eu usei essa imagem várias vezes com o presidente Bolsonaro, dizendo, presidente, lá na frente, ou fazemos uma reforma dessa, ou esse avião cai com todo mundo a bordo. E o presidente teve a altura do desafio e disse, Paulo, estuda esses detalhes, mas lá na frente nós vamos cuidar disso, confie em mim. E ele cumpriu completamente todas as expectativas que eu tinha, porque deu apoio, participou, sugeriu e colocou todo mundo dentro de uma reforma abrangente. Todos os setores, uma reforma ampla, estão os servidores civis, estão a população urbana, a população do campo, os militares dão sua cota de sacrifício também. Então, todos os brasileiros entraram na reforma e temos agora uma nova Previdência. A dinâmica vai ser completamente diferente à medida que se desenvolva isso, primeiro com essa dimensão econômica e financeira de garantir as aposentadorias de quem já está no sistema, que estariam ameaçadas. Nós estamos indo em direção ao que aconteceu em Portugal, na Grécia, onde houve perdas extraordinárias. Na Grécia chegou a 60%, em Portugal chegou a 30%. As pessoas perderam as suas garantias, as suas aposentadorias. Então, com esse movimento em direção à nova Previdência, nós estamos realmente salvando a antiga e abrindo um caminho novo para as futuras gerações. O que muda de fato com a nova Previdência? Quais são os principais pontos dessa nova Previdência, ministro? Os pilares são exatamente esses que eu falei. Existia uma enorme disparidade social. O governo, nessa dimensão previdenciária, era uma fábrica de desigualdades. O governo fabricou desigualdades, transferências perversas de renda. Na verdade, os mais pobres estavam pagando pelas previdências dos mais ricos, o que é um absurdo. Justamente os mais desfavorecidos eram quem estavam pagando a previdência dos mais ricos. Então, o primeiro movimento que nós estamos fazendo é exatamente pegar 75% dos brasileiros. Os 75% dos brasileiros têm salários que vão só até 2 salários mínimos. O brasileiro vai de 1 a 2 salários mínimos. Os empregados, os que conseguem, os trabalhadores brasileiros que conseguem emprego, eles vão de 1 a 2 salários mínimos, 75% deles. E esse 75% nós estamos reduzindo as contribuições. Então, quem pagava 9% vai pagar 8,5%. Quem pagava 8% vai pagar 7,5%. Então, o primeiro grande movimento é reduzir justamente os encargos para os mais desfavorecidos. Então, quem ganha menos está pagando ainda menos. E justamente quem ganha mais está pagando mais. Com isso, nós estamos conseguindo reduzir as desigualdades e remover os privilégios. Havia muitos privilégios, uma disparidade muito grande. É inadmissível que o governo seja um fabricante de desigualdades. Você não pode pegar recursos públicos, disse há pouco, como é difícil você captar recursos para essa previdência. Você, para captar, você já deixa alguém desempregado. Então, dos 100 milhões de brasileiros, é como se você deixasse 50 milhões desempregados para tributar os outros 50, para pedir os encargos e as contribuições dos outros 50. Só que desses 50, justamente em cima de 75%, é que você capta mais e transfere para 17%. 17% dos brasileiros, justamente os que estão melhor na escala de renda, ficavam com 41% dos benefícios. Então, não só essa disparidade persiste a vida toda, mas o governo ainda na hora da aposentadoria ainda continua fabricando essas desigualdades. Então, o primeiro aspecto a ser atacado foi esse. Depois todos começaram a contribuir também. Todo mundo está contribuindo. Os detalhes técnicos são mais de 80 questões específicas para serem respondidas, mas eu diria que os grandes pilares são esses. Primeiro é a ideia da equidade, a ideia de reduzir as desigualdades, remover os privilégios. Depois, a ideia de separar o que é previdência do que é assistência social.
Uma coisa é alguém que trabalha a vida inteira, está contribuindo para a Previdência e esse tem uma aposentadoria. Outra coisa é alguém que por uma deficiência física, uma incapacitação cognitiva, qualquer problema, receba a assistência social. São duas coisas diferentes. Então, elas são tratadas também diferentemente. De forma que, pelo menos, a sociedade tenha transparentemente o que ela está fazendo. Qual é a parte que é a Previdência e qual é a parte que é a assistência social. Isso naturalmente vai ser debatido. Nós tentamos até antecipar um pouco, é o que nós chamamos da dimensão fásica da reforma, nós tentamos antecipar um pouco, se alguém tem algum problema, nós tentamos antecipar até um pouco o período em que a pessoa recebe essa ajuda e para de trabalhar porque teve algum problema. E pedimos também que ficasse um pouco mais de tempo no mercado de trabalho, no mercado de trabalho antes de se aposentar, mas aparentemente governadores, prefeitos, está todo mundo examinando isso aí, pode ser que queiram mexer numa dimensão ou noutra, mas está muito claro para nós que existe uma diferença entre assistência social e previdência. Então, nós fizemos a reforma na Previdência, sistema social, assistência social está lá separado orçamentariamente, está sendo tratada também, mas são duas dimensões diferentes. Os direitos dos brasileiros serão garantidos? Nenhum dos direitos foi atingido, nenhum dos direitos, quer dizer, todos os direitos foram preservados. O salário mínimo, as férias, toda a legislação que está aí, está aí. Ninguém mexeu na legislação trabalhista. O que muda para quem já se aposentou e quais privilégios serão cortados, ministro? Para quem se aposentou, não muda. Todo o movimento vai ter uma transição. A transição que nós pedimos está em 12 anos, de forma que isso é tudo muito gradual, é lá para frente. Quem está aposentado não é atingido em absolutamente nada. Absolutamente nada. Quem está aposentado, está aposentado. Quem vai se aposentar, em 2 anos também não é atingido, porque daqui a 2 anos não aconteceu nada. Você precisa, a cada 2 anos, sobem 6 meses, então é tudo muito gradual. Se você está há 2 anos da aposentadoria, não acontece nada. Se você está há 4, 5 anos, aí sim você aumenta um pouquinho o período que vai ser exigido. Você está fazendo uma marcha em direção a períodos mais longos. Isso não só tem uma explicação biológica, que nós estamos vivendo mais, mas isso também tem outras explicações importantes. A primeira é justamente a ideia de que os mais pobres já se aposentam mais tarde. Quem está usufruindo da aposentadoria precoce são justamente as classes mais favorecidas. Elas conseguem contribuir seguidamente, 10, 15, 20 anos, acabam se aposentando antes. Quando você passa a idade para 65 anos, as classes mais pobres, os indivíduos mais pobres, os desfavorecidos, já estão se aposentando com 65 anos, porque não tiveram tempo suficiente de contribuição. De forma que quando a gente pega os homens e leva de 60 para 65, nós estamos atingindo, justamente mantendo mais tempo na força de trabalho, os mais favorecidos. Eles é que estão sendo atingidos, são justamente os que eram privilegiados por aposentadorias precoces, é que estão ficando mais tempo. E da mesma forma, isso foi bem abrangente. Então, os homens estão subindo, as mulheres também subiram a idade, os militares estão subindo a idade também, estão tendo que ficar mais tempo, quer dizer, isso foi pedido para todos. Agora, curiosamente, isso está atingindo justamente os mais privilegiados e não os menos, os favorecidos. Ministro, quanto se pretende economizar com essa proposta e em quanto tempo? Olha, a proposta em 10 anos está calibrada, se for aprovada como está, para 1,2 trilhões, 1 trilhão e 200 bilhões. É 1 trilhão, 150, 160, uma coisa assim. Isso em quanto tempo? Em 10 anos, em 10 anos, os próximos 10 anos. Naturalmente, se começarem a esvaziar, eu acredito e tive as primeiras conversas nossas, foram extraordinariamente encorajadoras. O Congresso parece bastante maduro, no aspecto da discussão sobre a necessidade da nova Previdência.
porque as palavras do presidente da Câmara de Deputados, o senhor Rodrigo Maia, foram extraordinariamente encorajadoras. Davi Alcolumbre, o presidente do Senado, também, da mesma forma, se mostrou completamente comprometido com as reformas. É uma ocasião única. Eu estou, assim, muito entusiasmado com o funcionamento das nossas instituições, porque isso está muito acima de partidos. Nós temos conversado com governadores, com prefeitos. Eu conversei com praticamente todos os governadores, conversei com dezenas de prefeitos, e eu sei que são milhares, mas estiveram conosco também os representantes da Frente Nacional de Prefeitos. E a classe política percebeu que é incontornável a necessidade dessa reforma. As prefeituras estão com problemas, os governos estaduais estão com problema, o governo federal está com problema, e isso não é mais adiável. Nós estaríamos realmente sob ameaça de perdermos as aposentadorias que existem hoje. Então, essa percepção da classe política é muito encorajadora, porque isso está há décadas sendo adiado, contornado, e hoje eu acho que chegou a hora dessa nova Previdência, porque há um amadurecimento muito grande da matéria. Pode haver um detalhe para cá ou para lá que vai ser muito bem-vindo. Nas discussões nós temos recebido contribuições excelentes, sugestões excelentes de prefeitos, de governadores, de deputados. Sabemos que isso, na verdade, nós estamos pensando na população brasileira, 200 milhões de brasileiros. Agora, naturalmente, existem 6, 7, 8 milhões de privilegiados, que são justamente quem está sendo atingido pela reforma, e esses são os que têm mais força, ou tiveram no passado, maior força corporativa. Rondavam os parlamentos, pressionavam os parlamentos, ofereciam favores para os parlamentos, então dizendo, olha, estão ameaçando isso, estão ameaçando aquilo, quando na verdade o que estava sob ameaça são os privilégios. Os privilégios é que estão sob ameaça. Então nós estamos conseguindo realmente pegar os regimes diferentes que havia no Brasil e começando a fazê-los convergir. Partem de pontos diferentes, a mulher, o trabalhador rural, o funcionário público, cada um parte de um ponto. Mas todos estão caminhando, todos aumentaram em 5 anos a sua permanência no mercado de trabalho, todos estão indo em direção, lá na frente, a uma aposentadoria com menos desigualdades que existe atualmente. Então, eu estou bastante otimista. Eu acho até que não está havendo até grande resistência do ponto de vista da classe política esclarecida, porque eles já perceberam que esse caminho é o caminho para botar o Brasil para crescer, inclusive. Gerar emprego, botar para crescer, reduzir as desigualdades. Eu estou bastante satisfeito com as conversas que tem tido até agora. Vai ser uma surpresa muito grande para mim se mexerem muito nesse projeto. E aí, voltando à sua pergunta, 1 trilhão é uma linha importante. 1 trilhão em 10 anos para cima é a garantia de que nós podemos acelerar a transição, criando novas opções para as gerações futuras. Nós precisamos pensar de que cada vez que nós mexemos nesse número para baixo, nós estamos sacando contra o futuro de nossos filhos e netos. Então, se nós quisermos falar assim, olha, mas coitados das mulheres, que poderiam ser um pouco menos, e vamos baixar a idade das mulheres. Ok, baixem. Vocês estão sacrificando os filhos e netos dessas mulheres. Se perguntarem para essas mulheres como é que elas pensam a respeito, elas vão dizer, não, então eu prefiro ficar com essa idade que está aí, mas meus filhos e netos vão ter mais segurança lá na frente, além de eu saber que eu vou receber minha aposentadoria direitinho. Então, eu acho que é muito importante isso. Passou a fase da demagogia, passou a fase de dizer que a reforma da Previdência era contra os mais pobres, porque não é verdade. Ela remove privilégios, ela reduz desigualdades e, mais do que tudo, ela visa garantir não só as aposentadorias existentes hoje, mas também o emprego e as aposentadorias das gerações futuras. Então, é muito importante, a classe política parece ter amadurecido esse conceito, é muito importante ter em mente o seguinte, você quer alguma coisa para você, você é trabalhador rural, você é militar, você é civil, seja quem for você, o brasileiro, você quer alguma coisa para você, vá lá e saque contra o futuro dos seus filhos e netos.
reduza o número, você está prejudicando seus filhos e netos naquele número. Se você conseguir reduzir em 100 bilhões, passou de 1 trilhão, 150 bilhões, para 1 trilhão e 50, você acaba de sacar 100 bilhões de filhos e netos lá na frente. Só para finalizar, ministro, o senhor estava falando sobre o papel do legislativo nessa nova reforma. A proposta agora segue um longo rito de tramitação no Congresso Nacional. Qual a importância de se aprovar essa proposta logo, a curto prazo? Quanto mais rápido aprovarmos, mais rapidamente desaparecem as nuvens negras no horizonte fiscal brasileiro. Então, essa reforma está sendo falada há algum tempo, já alguns governos estão tentando fazer há 10, 15, 20 anos. E o buraco fiscal está lá. E a situação se agravando. E nós cada vez mais próximos de termos um problema dramático, como tiveram Portugal, como tiveram Grécia, esses países que demoraram a fazer a mudança. Curiosamente, todos esses países que fizeram a mudança, depois saíram crescendo. E as perspectivas melhoraram muito, os salários aumentaram, o desemprego reduziu-se dramaticamente. Então, isso é conhecido, é sabido, isso é uma nuvem negra que está no horizonte do futuro brasileiro. Então, quanto mais rápido aprovarmos em 2, 3 meses, o Brasil esse ano já começa com outras perspectivas, já começam ondas de investimento, os empregos já começam a retomar, que foi a sua primeira pergunta a respeito de desemprego lá na frente, são 12 milhões de brasileiros desempregados, 12 milhões são os que disseram que estão desempregados e não estão procurando emprego, mas tem um grupo enorme, como eu disse antes, tem 46 milhões de brasileiros que não contribuem, porque eles estão nos mercados informais. Então, embora eles não estejam nessa estatística de desemprego aberto, a grande verdade é que são pessoas que estão trancadas numa bolha de baixas aspirações, baixos rendimentos, baixa produtividade, baixas aspirações na vida, que é lamentável. Na verdade, nós destravando esse horizonte fiscal, o capital começa a entrar, os investimentos começam a acontecer, as jovens gerações começam a acumular capital também, e quando você acumula capital, a produtividade do trabalho sobe, o salário sobe, o crescimento da economia sobe, é outro horizonte. O Brasil já foi um país que cresceu muito, que sabia e tinha uma dinâmica de acumulação. Nós perdemos essa dinâmica, mas nós temos capacidade de recuperar essa dinâmica de crescimento. Obrigado pela entrevista, ministro. Um prazer. E obrigado também a você por acompanhar a entrevista exclusiva com o ministro da Economia, Paulo Guedes. Até o nosso próximo encontro.